Eita caramba, boy, lá vem a chuva. Bora, Fininho, pega o balde, pega o balde. Pega o balde, Fininho, pega o balde. Eu vou me embora. Eu vou me embora, valeu. Tem medo d'água, né, cara? Eita caralho. Deixa molhar as rampas aí, pô. Vem quando você nem celular, nem pra isso, mas pra não molhar. O outro vem todo melado de galinha. É, vai molhar ele mesmo, vai sair mesmo.